Rose, uso penetro para inalação. Tem algum problema? Olha, Rose, o penetro é uma substância, é um remédio certificado pela Anvisa, né? É um remédio de qualidade boa, produzido por um bom laboratório. Mas o que acontece? A gente tem que tomar cuidado com tudo aquilo que vem irritar a mucosa respiratória, né? Eu já usei várias vezes penetro também, medicamento bom, excelente, mas ele tem certas substâncias que, como a, se não me engano, eu não tenho certeza, como a cânfora, né? Que de certa forma aumentam o processo irritativo temporário para melhorar a produção de secreção. Eu particularmente acho que antes de você usar o penetro, tenta dar uma ligadinha para o seu médico, pede uma orientação para ele, porque ele sabe exatamente qual é o seu quadro clínico. Ele vai ver no seu prontuário qual é o seu quadro clínico e vai poder ajudá-la melhor. Eu acho que é a melhor conduta nesse caso. Tá bom? E a gente vai conversando. Qualquer coisa você entra em contato conosco. Um abraço, obrigado, hein?